esses diversos detalhes. Será que a minha lanterna realmente está atravessando meu olho? Se você já foi uma criança feliz, você já deve ter brincado com uma lanterna e visto esse efeito que pensava que a luz estava passando através do seu corpo. Como um momento de cada pé de escuridão seus horizontes e estragar a sua infância e desobedecer, você não é tão visto. Se a luz realmente atravessasse o nosso dedo, por que a gente não veria a sombra dos ossos? Ou vai me dizer que a luz também atravessa o olho? Esse fenômeno se chama espalhamento de subsuperfície e está Você sabe quanto tempo Mercúrio, Merro, Esse headset que eu tô usando, pessoal, é que eu entrei na live de alguém e essa pessoa deu o headset pra mim. Que não, e o youtuber lá que deu um negócio de start. Esse é o som? Essa garota se chama Steel e ela postava vários vídeos na internet dançando. Essa garota assim tá bom. Ela tinha parecido de ser legal. Aqui, pessoal. Como tem que fazer isso? Olha, um dia aparentemente normal. Ela foi pra escola, chegou em casa, passou os vídeos até que chegou. Enquanto todo mundo estava dormindo, ela começa a ver essas criaturas e começa a conversar com ela. Pra completar o segundo andar. Ela então desce até a cozinha dela e coloca ela. Com a esperança de que o menino morra. Ela fez isso repetidas vezes, cada vez que ela olha pra baixo, ela sai com uma olhada pra vir aqui. Esse mesmo papel. Vamos tentar completar, né, pessoal? No tribunal, a gente contava que ela chegou alguém. Só que o outro advogado disse que isso não era verdade. Ela era obcecada com essa coisa. Tá, foi duas pessoas sobre essa possibilidade. E eu não sei nada que tu vai ter aqui. E ela disse, eu teria feito isso mais cedo se eu soubesse que eu ia ganhar. Nem sei que bicho que tem aqui. Nossa, já é diferente, pessoal. Isso aí aconteceu real, se liga só. Depois que os Estados Unidos jogaram duas bombas em Hiroshima e Nagasaki, deixaram um grupo escondido a casa do Japão de rebeldes. É essa que tem aqui chamada de Rufus. Mas aí então o Japão se rendeu e disse que a gente vai fazer com essa bomba. E vai entrar uma brilhante ideia de usar um mundo na bomba para fazer diferente. Ia dar errado. Mas a gente chamada Storm teve a brilhante pergunta. Vamos aproximar a TV onde a gente pode ir. Detalhe, ele já era conhecido por fazer isso tudo aí de forma muito perigosa. E qual material de sangue vai usar para evitar juntar isso tudo? Para juntar, usou um machado de ferro. Ele aqui pergunta como fazer a chave de desespero. Naquele momento, um brilho azul toma conta do laboratório, todo mundo olha desesperado e ele diz: bora aí, pessoal. Só que depois ele morreu. Esse governo faz a gente rir. Eu sabia disso. Quando o Lula ganhou, eu sabia. Ia ter muito motivo pra gente rir. Olha os meninos que fazem, esses gênios que fazem, esses meninos. A nova arte do geral. Michel Bolsonaro recebendo mais um modelo. Só que a gente tá com menos 40. Pausa. As mecânicas estão com isso. É o ambush. Eu não sei como funciona a mecânica do bicho. Thank you.
morre pra um vácuo? Porta 9. Tá, pessoal, acho que eu vou tentar pelo menos saber o que, que cada bicho faz. Senão eu vou morrer aqui. Calma. Aqui, pessoal, porta tentativa. Eu fico pra fora, tá ligado? Tá, pessoal, eu já morri três vezes por... duas vezes por... três por... um tempo. Esse tempo tá... nunca deu. Eu tô morrendo bastante bem. O resto que eu consigo passar de boa, pessoal. O único problema é o tempo. A textura do Supremo Tribunal do Brasil, Gilmar Mendes, considera que não. Nossa! Começou o tempo, pessoal. Esse vídeo tá virado em cima, né?
Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje iremos falar sobre todos os bots do universo de Fallout. Antes de virmos todos esses bots, cheios de experimentos, para que vocês tenham uma ideia. O governo vai cortar benefícios do INSS enquanto o fundo deve acontecer pela forma. Apavorado com a popularidade do imperador, uma vez que se tornou marqueteiro, mas Espadão disse que não existe nada capaz de vender a profissão do mundo para uma peça. Apavorado com a popularidade do imperador, uma vez que se tornou marqueteiro. Uma das estranhezas da física quântica é que partículas são elétricas e muitas vezes valores de energia quantizados. É como se uma bola de energia estivesse na cesta e estivesse saltando entre alturas específicas e usando um novo tipo de microscópio ultra rápido. Uma equipe da outra. Acho que vai estar na sessão. Agora, a porta zero. Ela também foi capaz de controlar especificamente esse processo. As descobertas podem ser cruciais para o desenvolvimento de tecnologias quânticas super rápidas. Vai no caso, a gente vai se teleportar com ele. Mais antes. Conseguimos ir aqui, tá? Agora vai tentar. Thank you.
Eu acho que aquele item seria importante, né? Mas pra o meu tempo, faz tipo é muito difícil pegar. Aqui, pessoal, eu já sei. Lá eu já coloquei dois. O negocinho pra colocar, porque é um negocinho difícil. Cadê a porta do Doris? Eu achei difícil. Ah, a única coisa, tudo é fácil. Menos o resist lá, o bicho do pé. Porque ele deixa as coisas complicadas. Dá pra ver um pouquinho. O problema é o bicho do tempo. Se não tivesse ele, eu ia passar de boa e pegar até comprar aquele. Talvez eu ainda vou tento ganhar mais uma pra pegar aquele item, deixar eterno. Mas não, mas se for pra ganhar eterno, eu tenho que zerar o jogo, né? O tradicional e... Ah, vai ser meio complicado. Não sei se eu vou fazer. Porque tem um item do amigo que é mais raro, né? Porque também anda 1000 portas. E a cada porta fica mais difícil. Mas tá aqui, pessoal. A pet do Thors. Então agora a gente vai resgatar a asa. Aí, pessoal. Eu não sei se eu vou ainda, sei lá, farmar o gol, ou principalmente pra ganhar esses. Que esse daqui é 29 mil. Eu acho que eu não consigo farmar 29 mil rápido. Agora falta dois itens. Vamos aumentar o nosso avatar. E talvez aqui ó, 29 mil. Leite com pó, o Nescau. Vamos ver aqui em acessório, pessoal. Que é nas costas. O que é isso? Como se tirar? E travou tudo. É sorvete, será? Tirei. Sorvete. Cadê a pessoa? Não. Ah, também eu tô no mercado. É o que eu já tenho. E aquela limpeza que criou aquela vez, né? Ah, os passos aqui para uma pessoal. As asas ou esse aqui. Que é a espadinha. Eu prefiro as asas. Que um pouquinho mais de espaço, né? Eu vou equipar as asas agora, pessoal. Agora só posso tocar o pus e a coroa. Eu vou equipar a coroa depois, né? E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau! Antes, só vou mostrar como fica o jogo, pessoal. Aí eu já saio. Vamos, Thors? Eu já mostro, pessoal. Esse bicho não era tão difícil não, pessoal, era só olhar pra baixo. Cadê? Cadê os brilhos? Será que o Doris retirou porque... Ah, eu acho que o jogo retira os brilhos. Um acessório. E aqui no Doris também tem a sala escura, né? Eu acho que eles tiram. Então vamos entrar no jogo aqui, pessoal. Tá, né? Pra gente poder ver o brilho.
Aqui, ó, pessoal, agora sim, tá? Fala, ah, ele brilha. Só que aqui não vai dar pra ver, porque aqui é tudo iluminado. Aqui, ó, eu tô aqui escuro. É, aqui é iluminado, pessoal, não vai dar não. Mas bem no meio, no escuro. Tem, pessoal, só pra ver. Só um.